Fala nação rubro-negra, bem-vindos ao canal Redação Ninho do Urubu, o canal do torcedor flamenguista. Mas antes já deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Fazendo isso você estará ajudando o nosso trabalho. Empresários, trabalham para que Vitinho deixe o Flamengo antes do fim de 2022. Com contrato até o final do ano e sem perspectiva de renovação, Vitinho vive seus últimos dias no Flamengo. O Fenerbaix, da Grécia, volta a fazer proposta pelo atacante. 44 milhões de reais. É o valor oferecido pela compra do passe do atleta. Flamengo entende que o jogador tem mais valor. Na época, o Rubro Negro pagou 56 milhões de reais. E olha a informação: o mercado da bola do Flamengo não para. Flamengo realiza investida pelo craque Diego Costa, centroavante espanhol de 33 anos. Atualmente está sem clube. Como a janela de transferências se encontra fechada, o Flamengo pode ainda trazer atletas sem contrato, como é o caso de Diego Costa, que o último time que defendeu foi o Atlético Mineiro aqui no Brasil. O rubro-negro carioca fez proposta para contar com o centroavante Diego Costa. A oferta consiste em contrato de três anos e salário na casa de R 1 milhão e 400 mil reais por mês. O staff do jogador já tem acordo verbal firmado com o Fla e aguarda apenas a assinatura do contrato. Mesmo com os títulos do Campeonato Brasileiro e da Copa do Brasil, Diego Costa não se firmou como ídolo do Atlético. Foram 19 jogos, 5 gols e uma assistência. Durante o período em que esteve sem clube, Diego Costa também chegou a receber proposta do Corinthians, mas recusou. De acordo com informações recolhidas da imprensa internacional, o mais querido está muito otimista pela contratação do centroavante, que chegaria para reforçar ainda mais o elenco do Flamengo. E aí, nação rubro negra, centroavante Diego Costa. É um bom reforço para o Flamengo? Você aprova este reforço? Sim ou não? Deixe a sua opinião nos comentários, é sempre muito importante aqui para o nosso trabalho. Se gostou do nosso conteúdo, deixe seu like. Se não é inscrito, se inscreva em nosso canal. Obrigado pela audiência. Canal Redação Ninho do Urubu. Tudo sobre o um Mengão Boladão.